Dia. A nossa atividade de hoje vai ser um pintainho surpresa para poder guardar lá dentro o quê? Amêndoas, ovos de chocolate ou mesmo uma mensagem da Páscoa. Boa? Eu vou Então, fazer uma minhoca. com lápis de cera, Maria, vamos precisar de caixas de ovos, tintas. Fita cola, cola e uma tesoura, lápis de cera e folhas de papel que a Maria já esteve a pintar. Diz, essa ainda não tem. Então, primeiro vamos cortar a caixa dos ovos. Para fazer uns copinhos. Assim. Há bocado a Maria estava-me a dizer que queria fazer uma galinha, um pintainho preto com umas pintas brancas. Fazer lembrar quem, filha? Não, Margarida. A Dona Margarida, do livro A Girafa que Comia Sim. Estrelas. Não sei se conhecem, mas é uma história muito gira. Então, queres pintar a Dona Margarida, acabar a Dona Margarida ou queres voltar a começar a pintar de novo um copinho? Copinho. Então, vá, qual é a cor? Não Este. é aquele. Este aqui? Tu já começaste? Não é aquele. Sim. Ok, mas vou ter que cortar esta parte. Está bem? Mas esta já está pintada. Diz? Sabes? Está pintada. Essa parte já estava pintada, mas ainda não estava terminada de cortar. Então, vamos aproveitar. Já estava começado, não é? Então vá, Maria, podes começar e continuar. Enquanto a Maria vai pintando aqui estes dois copinhos, nós vamos pegar em dois que já estão pintados. Nós pintamos de amarelo. E vamos colocar um pouco de fita cola para os unir. Juntamos e unimos. Escolhemos a melhor parte, o lado que acharmos que fica melhor. Assim aqui, por fora. E assim, por dentro também, para ficar um pouco mais forte. Muito bem, depois de pintado, colamos e depois de colado, vai voltar a ficar um bocadinho à espera para podermos cortar os bicos e as asas. Para isso, usamos a folha que pintamos e cortamos. Já vamos ver. Cortamos então o bico, dois. Que forma é esta, Maria? Isto é um? Que forma é esta? Um triângulo, boa. Então, cortamos dois triângulos vermelhos para serem o bico. Dobramos e colamos. Assim. Abrindo um embaixo. Mamãe, eu não consigo. Estás a conseguir, que eu estou a ver. Eu quero ajuda. Quando eu terminar, posso te ajudar. Está a ficar muito bem. Ainda tem aí um bocadinho de verde, estás a ver? E colamos o outro triângulo aqui, na parte de cima. Assim, fica um bico. Depois com o amarelo, porque o nosso pinto é amarelo, porque se fosse outra cor, pintávamos da cor do pinto, não é? Por exemplo, se fosse vermelho, pintávamos as asas vermelhas. Se fosse azul, pintávamos de azul. Por exemplo, para
para o pinto preto da Maria, vamos escolher a cor preta para pintar as asas. Muito bem. Duas asinhas. Novamente. Não, neste caso o pinto é amarelo, aquele que estamos a acabar de construir. Amarelas. Abrimos novamente e na parte de baixo colamos no interior. Já vai. Estás muito apressada. Mano, de um lado. Sim, a seguir. Estou quase a terminar. E deste lado a outra asinha. Muito bem. Maria, diz-me lá, o que é que está a faltar neste pinto? Falta o quê? Dois? Dois. Dois olhos. Que podemos pintá-los. Cor-de-rosa. Cor-de-rosa? Com uma caneta. Ou, se quem tiver em casa, pode colocar olhinhos daqueles que se compram. Com um bocadinho de cola e colar. E fica um pintainho. Vamos juntá-lo aos outros pintainhos que já temos? Por exemplo, estão a ver? Aqui neste caso foi com os olhinhos. Um, dois e três. Eu quero ver. Aqui dentro já cá tem uma surpresa. Eu quero ver no outro. E no outro ainda não tem. Temos que ir pôr. Ok. E assim está. Terminada a nossa atividade. Você não vai comer? Foi bom? Eu vou comer. Vais. Foi bom? Eu vou. Nós também. Foi bom ou não? Você não vai comer nada. Não? Nós não vamos comer? Oh, que chatice. Mas foi divertido? Não, vou comer os bolos. Ah, tá bem, combinado. Eu vou comer chocolate. Ah, combinado. Mas foi divertida esta atividade? Mamãe, posso chorar? Posso. Gostaste de fazer isto? Os pintainhos? Sim? É que eu não vi lavar as mãos. Boa. Eu vou lavar as mãos. Tá bem.